Um dos principais cartões postais de São Paulo, o Parque de Ibirapuera, completa hoje 65 anos. O repórter Igor Duarte traz mais informações ao vivo. Boa noite, Igor. Boa noite, Amanda. Boa noite, Boris. Boa noite a todos. Há exatos 65 anos, a capital paulista ganhava aquele que se tornaria seu mais famoso parque. Hoje, desde cedo, o Parque do Ibirapuera recebe uma programação especial com diversas apresentações de música e dança, além de outras atividades em comemoração a essa, é claro, importante data. Eu estou aqui bem em frente ao lago, onde nesse momento acontece o espetáculo da Fonte Luminosa Multimídia. O parque, que fica aqui na zona sul da cidade, foi inaugurado em 1954 e tem uma área de 1 milhão, acredite, 1 milhão e 100 mil metros quadrados. São 18 mil árvores, toda essa área é tombada pelo Patrimônio Histórico de São Paulo. Passam aqui mais de 1 milhão de pessoas e, além da programação de aniversário, o visitante pode ir ao Planetário, à Oca, ao Museu de Arte Moderna, o Museu Afro Brasil, além de tantas outras atividades de lazer. Por aqui já se apresentaram inúmeros artistas renomados. Quem vive em São Paulo sabe disso. As comemorações dos 65 anos do Parque do Ibirapuera vão até domingo e você, claro, não pode perder. Fica o nosso convite. Igor Duarte ao vivo para o Rede TV News.